E sabia que existem pessoas que carregam um pouco dessa característica de São Francisco, como a Pauliane? É o que nós vamos ver agora na reportagem do Alex Rodrigues. O Brasil está entre os países com a maior quantidade de animais de estimação. Um fato triste é que muitos deles estão nas ruas, abandonados por seus tutores. Felizmente, existem pessoas que, por conta própria, destinam tempo e dinheiro para cuidar desses fiéis companheiros, que não precisam apenas de alimento, mas também de auxílio médico e, principalmente, de amor e carinho. E hoje contaremos uma história assim, de alguém que se dedica bastante aos bichinhos. Bom, e esses cães que vocês viram do lado de fora, lá do lado de dentro também, todos eles são cuidados pelo seu Paulo. Primeiramente, bom tê-lo com a gente, viu, seu Paulo? Eu queria que o senhor contasse para nós de onde que veio essa ideia de cuidar de tantos cães, seja da rua, seja lá dentro de casa. Primeiramente, eu sempre gostei de animais, né? Mas eu sempre tinha um, o máximo era um mesmo, né? Não tinha mais do que um. Aí depois, quando eu mudei para esse local, aí a gente vendo tantos cachorros abandonados, e minha esposa gosta muito, na verdade ela gostava mais do que eu. Aí ela, a influência dela, eu fiquei gostando ainda muito mais, ela até uma, me pondera um pouquinho, né? Então aí eu vendo esses animais soltos por aí na rua, aí eu fiquei muito sensibilizado, né? Porque eu vejo que é um ser vivo, que tem fome, que tem sede, que sofre dor, né? E que não consegue pedir, né, Paulo? Não pede, não tem. Não é como uma pessoa que pode chegar aqui e pedir um prato de comida, né, uma água. E eles não, e eles estão rejeitados, né? As pessoas os tratam, né, com maldade, com violência. Não são bem-vindos, muitas vezes. É o contrário aqui. Aqui são muito bem-vindos. Tem muitos convidados que chegam aqui, aqui tem água, tem comida. E eu já peguei esses que eu resgatei, porque eu fui ficando... com muita compaixão deles e fui pegando, só que já chegou agora, são seis, né? Agora é meia dúzia já, né? E assim, eu queria que o senhor contasse pra gente também um pouquinho da sua rotina, porque o senhor tem profissão, é professor, né, dá aula de sociologia, filosofia, enfim, trabalha de manhã, trabalha à noite, mas sempre tira um tempinho para dedicar também a esses animais. Isso, tira um tempo e também assim, além desse tempo, né, de alimentação, a gente tem que estar disponível também, porque no caso, por exemplo, que chegou por último, a Serena, ela chegou doente, então eu tive que internar, levar à clínica, ligar, tem que saber, comprar o remédio, dar os remédios nas horas certas. Então eu divido esse horário, né? Na hora que eu chego do trabalho, às vezes eu dou almoço para eles primeiro, para depois eu almoçar. Aí eu cuido do lado de dentro, ou, vez ou outra eu cuido do de fora primeiro, porque às vezes está chovendo, querendo chover. Eu dou a comida para eles de fora para depois dar o de dentro, porque lá dentro é mais fácil, tem local de abrigo, né? Então, assim, eu vou dividindo esse meu trabalho fora com aqui, com os cuidados também com os animais. Quintal com grama, plantas, árvores, casinhas arejadas. Toda a estrutura montada pelo Paulo para atender com conforto seus animais de estimação é retribuída com alegria e muitas lambidas. A Belinha, por exemplo, foi encontrada numa situação quase irreversível. Perdeu uma das patas, mas se tornou o xodó da família. Diariamente, vários outros cãezinhos machucados aparecem aqui na porta. E mesmo não tendo essa responsabilidade com eles, o professor se sente na obrigação de ajudar. E não é algo barato. Com a ração, né? Porque quando é só a ração mesmo... Aí, no caso, dá uns R$400 por mês, a rotina de ração, de algum remédio mais barato, né? Agora, quando é, no caso, quando é de carrapato, quem tem que fazer esse cuidado, já é mais caro, né? Porque cada comprimido custa aí na faixa de R$130. Aí, quando tem uma internação, aí não sai por menos de R$1.000, né? Porque a última que veio agora, estava doente, a Serena, no caso dela, foi R$1.100 total. Então, assim, quando não tem nenhum gasto... fora da rotina, né? No caso, seria R$400 por mês com ração e o básico, né? Agora, quando tem algo mais, aí já sai do orçamento, sim, sai da conta, né? O sonho do Paulo era ter um espaço e conseguir manter um abrigo para os animais de rua. Extremamente cuidadoso, ele colocou o nome em todos, até mesmo naqueles que aparecem apenas às vezes.
Ensinado desde muito novo a amar os pets, dezenas de bichinhos já passaram por sua vida e deixaram boas lembranças. E aqui perdi já, né, com a idade, alguns ficaram doentes. O último que faleceu, eu sofri muito, era o Nick, né, que deu um câncer de fígado. Aí eu falei assim, foi muito difícil, é interessante porque você tem aquele carinho, aquele apego, até aquele lá que é o mais velho, que é o terceira idade, o pau velho, ele tá já bem idoso, né, ele já tá assim, mas ele tá bem, ele tá gordo e tudo, mas a gente tem que começar, eu já falei com a minha esposa, pra gente já ter, trabalhar isso, né, porque a gente sabe que ele não vai muito tempo, qualquer coisa ali, ele não aguenta mais uma cirurgia, né, eu acho. E sobre o tema, ele não perdeu a oportunidade para deixar uma mensagem aos tutores e também para as autoridades políticas. Queria aproveitar o espaço para poder colocar umas questões aqui. Primeiro, cuidar as pessoas, mesmo que se a pessoa não gosta, não pega o animal. Respeitar os animais. E a outra coisa que eu queria chamar a atenção, assim, que eu acho que o poder público devia sensibilizar e criar uma política pública para atender essa demanda, né? Porque eu acho que é uma questão de saúde pública, né? É questão de saúde pública, cuidar dos animais, porque na hora que vier um problema, uma epidemia, alguma coisa, vai ficar muito mais difícil. E também mesmo porque a gente não vê tantos animais sofrendo pelas ruas aí. E a gente tem que ter amor com todo ser vivo, respeitar o ser vivo, todo ser vivo. Carinho, amor dos animais.